Vocês, minhas lindas, hoje eu tô aqui pra mostrar pra vocês uma opção de look, cabelo e maquiagem para o Natal. Eu fiz um especial pro Natal que eu usaria no Natal. Eu espero muito que vocês gostem, pois vocês me pediram muito, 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 muito esse vídeo. E é claro que eu ia fazer, né, gente? Eu fiz ano passado e não podia passar em branco esse ano também. Eu vou deixar linkado aqui embaixo o vídeo que eu fiz no ano passado, Get Ready, que eu fiz do ano passado. Tanto a ideia que eu dei de opção de look e maquiagem, quanto o que eu usei no dia mesmo, eu vou deixar linkadinho aqui embaixo. E é bom que vocês tenham mais ideia, não só a que eu vou mostrar hoje, mas também as do ano passado, que vocês têm umas três opções aí, tá bom? Então agora chega de blá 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 e bora logo conferir esse vídeo. Eu vou iniciar colocando o corretivo da NYX em toda a pálpebra móvel pra ajudar na fixação da maquiagem. E agora eu vou utilizar a paleta de 168 cores, vou pegar esse marronzinho, vou fazer o nosso côncavo, pra poder no final, quando eu usar o preto, ele dar um degradê bonitinho, tá? Agora eu vou utilizar a paleta Nuditude, vou pegar esse tom de vinho e vou passar no canto externo e interno do nosso olhar, deixando só o meinho sem maquiagem pra fazer a técnica de pálpebra luz. E agora com a mesma paleta eu vou pegar o preto e vou tentar escurecer esse vinho que a gente utilizou. Agora com um pincel bem fofinho eu vou esfumar toda a beirada do nosso côncavo, deixar ele bem esfumadinho, bem bonitinho. E agora eu vou utilizar uma base de sombra da NYX, vou aplicar no meio do nosso olhar para poder deixar mais claro e deixar o pigmento mais forte, mais fixo. O pigmento que eu vou usar é na cor 91 da Leisha e vou aplicar ele bem concentrado no meinho, depois vou dar uma esfumadinha ali para não ficar tão marcadão, sabe? Fazer a transição das cores. Um branquinho para iluminar a rente da sobrancelha. Delineador, não poderia faltar, eu vou fazer um delineado. Lápis preto, esse é da Tracta, eu vou usar na raiz dos cílios, eu não vou botar na minha linha d'água. Vou aplicar somente na raiz dos cílios e depois com esse pincel de esponjinha eu vou dar uma esfregadinha, assim, uma esfumadinha nele. Eu peguei esse jumbo da Dylos Pro e apliquei na minha linha d'água, porque eu não tinha nenhum lápis branco. Então eu utilizei o próprio jumbo. Máscara de cílios eu vou usar essa da Dylos. E agora aconteceu um acidente, eu enfiei a máscara no meu olho. Gente, doeu muito, ardeu muito, eu tive que refazer alguns detalhezinhos. Agora eu vou usar o blush da Vult, eu vou deixar o número escritinho aqui. O batom eu vou usar esse da Yes Cosmetics, vou deixar o nome escritinho lá no blog. Pronto, a maquiagem está pronta. Agora nós vamos para o cabelo. O cabelo eu vou fazer algo bem simples. Eu vou pegar o meu Miracool, vou fazer vários cachinhos no cabelo. Depois dos cachos prontos, eu vou dar uma desmanchada nos cachos, dar uma sacudidinha assim, para poder deixar ele um pouco mais volumoso. Vou colocar essa tiarinha pra dar um tchananã, sabe? Ficar mais fofinha. Eu tô apaixonada por tiaras. Agora nós vamos para o look. O look eu vou usar algo que eu já tenho em casa para dar de dica para vocês. Eu escolhi essa blusinha que vocês já viram aqui no canal. Ela é transparente. Essa saia linda da Dresnik, que ela tem essa renda, essa sainha meio transparente. Eu achei muito bonitinha. E o sapato, eu vou usar esse que eu usei no Natal do ano passado, que eu achei que ficou bem legal pro look.
essa pulseirinha para dar um charmezinho. E assim ficou o look, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Um super beijinho a todos, fiquem com Deus e até os próximos vídeos. Bye, bye!